ou para a moedinha tradicional? Olha para cá, pô. No futebol, desde o início dos primórdios. Pera aí, que ele vai olhar ainda, moço. Caiu no Charil, Danilo está escolhendo o campo à direita. Olha para a TV. Sai com a bola para começar esse jogo. Edmundo. Ele vai tirar a foto agora. Pera aí. Essa seleção, esses meninos que estão surgindo, é sempre uma emoção. Agora. Vestir a camisa da seleção brasileira, uma camisa de tantas conquistas, né, Edmundo? Exatamente, Luiz. Todos esses jogadores já começam a ter essa grande responsabilidade já no Mundial Sub-20.